Aí, galera, bom dia. Começa a sobrevivência na natureza. Vou passando aqui no rosto do colega. Você vê um capim, ó, lá em có, mandacaru, um capim bastante grande. Onde eu venho passando aqui, deparo com um preá que nós chamamos aqui de bengo, né? Não sei na região de vocês como é que chama. Então, esse aqui, nessa idade, ele é novo. Ele teve muito aqui um mês e pouco. Então, isso aqui já deixou de crescer na natureza. Não sei o que houve nele. Certamente foi picado por alguma cobra. E ela não achou ele. E acabou ficando aqui. E pode estar com alguma doença também, né? E afinal, que está aqui morto. Não vou mexer nele ali. Não sei qual é a origem dele, não sei qual foi que. Olha aqui perto também, não vi nenhuma serpente, né? Que se foi alguns instantes, ela pode estar vindo a captura dele. Mas já dei uma olhada aqui perto, não vi movimento nenhum. Mas é isso aí, ó. A natureza também custa chegar na sua idade atual, né? Um animal desse. Esse aqui já ficou pelo meio do caminho. Certamente vai servir de alimento para outras presas aí. Então é assim, cada um na natureza desse faz sua parte. Esse aqui já fez a dele, agora vai servir de alimento para algum outro bicho, né? Então é isso aí, não deixa de ser um registro, né? Então, se inscreva no canal e já deixe seu like aí, né? Uma preazinha. Então, isso aí já se foi. Então é isso aí, galera. Vamos finalizar esse vídeo aqui, né? Eu acho que aqui não seria uma serpente, eu acho que já teria vindo aqui, tá fazendo sua refeição aqui, né? Então é isso aí. Já se inscreva no canal, já deixa seu like aí. Que tiver de melhor, a gente vai estar mostrando para vocês aí como é a vida, a sobrevivência na natureza. Como a natureza é diferente, né? Então, assim, cada um vai ver o que pode. E aqueles que poder sobreviver mais um pouco, vai lutando, né? Aquele já tá vendo que ele já tá duro. Ele não morreu nesse momento. Certamente ele foi morrido por alguma coisa ali na bunda. Dá pra ver que ele foi morrido aqui, ó. Ó. Talvez a presa não achou ele. E aí ele acabou ficando por aqui. É isso aí. Valeu, galera.